João! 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 Ah! João! Tá na hora de acordar, acorda! E bate aqui quem já deixou seu like.
Agora vamos mandar um beijo pra galera que segue a gente lá no Instagram. O beijo de hoje vai para a Ana Luísa Mezêncio. Beijo, Ana Luísa. Um beijão pra você. E, gente, eu não vou poder dar beijo no YouTube porque os comentários estão desativados. Então eu vou mandar outro beijo do Instagram. E o beijo, o segundo beijo do Instagram de hoje é para Alane Maria e suas irmãzinhas. Um beijão pra você. Tchau. Obrigada por seguir no Instagram. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e beijinho de coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos.